Olá pessoal, tranquilidade, sejam bem-vindos ao canal Sony Studios. Meu nome é Washington, vocês já me conhecem, e eu estou aqui para fazer uma resenha com decante. Nós pegamos alguns dos meus decantes aqui, selecionamos aleatoriamente e escolhemos alguns decantes para fazer resenha com eles, e o escolhido dessa vez foi a resenha do Egoist da Chanel. Mas antes de prosseguir com o vídeo, já clica aqui embaixo, se inscreve no canal, ativem o sino de notificações para poder ser avisado quando o vídeo nosso novo sair. Então vamos lá. Eu tenho aqui dois decantes do Chanel Egoist, né? Estão aqui no meu lado. Eu tenho um da Diego Decantes e tenho um aqui artesanal feito por um amigo meu que tinha um perfume Chanel Egoist original, que é o Márcio. Me passou esse aqui. Na época eu experimentei, gostei pra caramba, perfume fenomenal, ok? E esse aqui eu comprei em um lote para o brechó e acabou ficando. Esse aqui tá um pouquinho cheio, esse aqui tá quase acabando, mas esse aqui antes de acabar eu vou mandar para alguém de brinde nas compras do brechó ou dar de presente para algum amigo meu. Enfim, terá um destino nobre esse perfume aqui. São perfumes fenomenais. São perfumes fenomenais. Esses perfumes da Chanel realmente são fantásticos. É um equilíbrio, é uma produção, é uma orquestração da fragrância que realmente assim me toma até o fôlego. Esse perfume foi criado pelo Jacques Épouger, perfume ali residente da Chanel, que já fez vários outros perfumes, esteve por trás do Alliance Homme Sport, por trás do Bleu de Chanel Eau de Toilette, o Bleu de Chanel Eau de Parfum, entre outros, e ele fez esse Chanel Egoist aqui. Esse perfume tem uma conjunção de notas assim que até te desequilibra, porque ele abre com pau rosa, ele tem mandarina siciliana, no seu meio tem ali rosa damascena, cravo, canela, no seu final tem sândalo, tabaco, baunilha. É um perfume desconcertante. Olhar notas no fragrante, ler as notas, não vai dizer para vocês o quão incrível são esses perfumes aqui. Eles são realmente fenomenais. Eu só havia visto uma produção tão impecável como essa em um perfume como, por exemplo, o Solo Leve Essencial, que eu já falei muito bem deles para vocês já. Esse aqui não fica para trás também. Perfumaço, o que dizer? É um Chanel. Realmente, quando nós falamos de perfumarias importadas e dizemos assim, é um Chanel, é um Dior, é um Guerlain, é um Bulgari, realmente isso diz tudo, porque realmente a qualidade aqui é sentida da borrifada até o caminho da fragrância. O que eu senti na minha pele, pelo menos no decante, foi que projeção e fixação não é tão grande nesses perfumes, tá? Eu não digo que é pequena, que é baixa, que é fraca, não é tão grande. Eu peguei perfumes importados da própria Chanel, que realmente projeção e fixação é assim, absurda, ok? Esses aqui estão na média. Esses perfumes aqui na minha pele, pelo menos nos decantes, não posso falar sobre o frasco original, mas nos decantes, eles projetaram na minha pele durante uma hora, um pouco mais, e fixaram na minha pele ali 6 horas para 7 horas residuais tranquilamente. Para mim, isso tá ótimo. Mas por que eu disse que não é tão grande? Porque eu já peguei perfumes da marca da Chanel, até o Bleu de Chanel Eau de Parfum, e fixava e projetava horrores na pele, e de outras marcas e casas também tinham um desempenho muito maior. Então achei que um perfume desse calibre Chanel, com esses valores altíssimos, poderia ter um desempenho muito maior, mas eu não sou tão apegado a isso, então tá tudo bem para mim. Estou falando isso mais para poder informar para vocês, inscritos, seguidores em geral, que de repente vão buscar esse perfume e possam se desapontar por ter um desempenho um pouco mais abaixo do que vocês esperam, porque eu sei que no Brasil o pessoal gosta de desempenho mesmo, tá bom? São perfumes que eu tenho muito o que falar, eu acho bom vocês experimentarem. Eu tenho esses dois decantes aqui, gosto muito desses perfumes, vale muito a pena conhecer. Jacques Épouger é um puta de um perfumista, cara fantástico, fantástico realmente, né? E a Chanel tem muita qualidade, então o que dizer sobre isso? Eu separei outros decantes de forma aleatória, eu e o Gustavo, para poder fazer outras resenhas em decantes de outros perfumes que eu vou falar mais para frente para vocês, mas já digo de antemão que será também de Chanel e tem alguns nacionais ali envolvidos, tá bom? Então, gente, Chanel Egoist é um perfume de 1990. Então, quando vocês borrifarem, vocês vão sentir uma pegada meio vintage, um pouco mais até animálica, aldeídica, eu também diria, tá bom? Então, já tenham isso em mente. É um perfume que, se você borrifar hoje, ele abre um pouco vintage, mas depois você sente que ele está se modernizando. Essas aqui são versões mais atualizadas. Eu não tive contato com a versão vintage, a versão clássica, para poder saber como era, mas creio sentindo esses aqui, como está aqui nas minhas fitas olfativas, coloquei os dois aqui, dos dois decantes. Eles têm uma certa diferença de um decante para o outro, dependendo da forma como foi feito aqui. Ficou um pouquinho diferente, mas
Os dois, depois de 10 minutos, já estão semelhantes. Esse trabalho aqui tá bem nas coxas. Semelhantes total. E são originais, tá bom? Dá pra perceber pela qualidade e eu também até hoje não conheci nenhum tipo de contratipo do Chanel Egoist. Mas vamos lá. É um perfume da década de 90. Pra mim ele abre com essa coisa meio animálica, que eu acho que remete ao ingrediente civeta. Pode ser que no clássico tenha um pouco de nota animálica de civeta, que de repente não tá listado no Fragrantica, mas eu sinto algo nesse nível dele. Ele é cítrico, é levemente floral, ele é muito especiado e o seu final amadeirado, adocicado com baunilha e tabaco. Fantástico, fenomenal esse perfume. Se você quer um perfume para a vida toda, esse é um deles. Esse é um deles. A sua composição e evolução são tão assustadoras quanto aquela composição do L'Envol, da Cartier, que também sensacional. Espero trazê-lo logo aqui no canal. E um amigo meu, o Rodrigo, está mandando um decante para mim de 5ml do L'Envol. Eu já tenho aqui demonstrador original, então espero fazer uma resenha muito mais profunda sobre L'Envol de Cartier também, que eu acho equiparável a esse egoísta da Chanel em termos de qualidade. Tá bom, gente? Então, gostaram do vídeo? Clica aqui embaixo, se inscrevam, ativem o sininho para não perder nenhum próximo vídeo nosso, beleza? Então, gente, muito obrigado por terem visto o vídeo até agora. Abração perfumado, tchau e conheçam o Egoísta de Chanel em decante, em original. Vão até numa loja, dão uma borrifada e depois comentem comigo se vocês gostaram ou se vocês já conheceram. Clica aqui embaixo nos comentários e fala pra gente, beleza? Abração perfumado, gente. Tchau.